nos louros quintais deste planalto, onde a cultura predomina. Há bailarinos, cantores, músicos e poetas a levar segredos por entre rincões. Há campeiros laçando desejos e peões e prendas buscando os seus sonhos. Por seguirmos a trilha dos 8 centauros, é que o movimento expandido na Pampa atingiu em cheio os nossos corações. E hoje, em forma de paz, expressamos o nosso amor pelo Rio Grande através do culto à tradição. E assim, honramos os nossos heróis, defendemos a nossa terra, pois somos tradicionalistas. Mas, acima de tudo, somos sétima região e estamos de mãos dadas em defesa da cultura gaúcha. Sétima região tradicionalista. Bom dia, Rio Grande do Sul. Sou Mariana Messer Schmidt, primeira prenda desta região, que orgulhosamente vos recebe para a fase estadual desta Ciranda de Cultura. Venho dos pagos vizinhos, da minha querida capital da hospitalidade, Carazinho, que se desenvolveu aos passos das tropas e ao som das mais belas canções surgidas a cada nova seara. E foi seguindo o caminho aberto por esses tropeiros que cruzaram este planalto na busca dos seus sonhos e objetivos, é que cheguei até aqui, buscando meus sonhos e objetivos e trazendo na alma o espírito guerreiro da nossa gente, que se estampa na coragem do Guarani, que habitou esta região nos seus tempos de redução de Santa Teresa, na força do trabalho, na capital nacional da agricultura de precisão, na alegria da terra do gaitaço, na simplicidade da portal da serra, no amor às letras da capital nacional da literatura e na hospitalidade da minha terra natal. Entre estes 41 municípios que formam a sétima região, é que se dividem as 101 entidades tradicionalistas filiadas que juntas fortalecem e preservam a nossa tradição através da união. União esta que trago comigo desde meu berço tradicionalista. Afinal, minha região e minha entidade partilham deste mesmo princípio. Sou filha do Centro de Tradições Gaúchas, unidos pela tradição rio-grandense, que há 15 anos vem escrevendo a sua história e seguindo os passos dos baluartes do tradicionalismo, está deixando suas sementes plantadas para o futuro. O movimento tradicionalista nos leva a conhecer o nosso próprio povo, nos ensina a valorizar a cultura e a história do Rio Grande do Sul. Hoje, colhemos os frutos das sementes que foram plantadas há 50 anos no coração de cada tradicionalista. E cada vez que reafirmamos o propósito que nos norteia, estamos preservando e valorizando ainda mais a nossa cultura. E assim, renovamos o nosso compromisso de estarmos de mãos dadas pela tradição, unidos pelo Rio Grande e construindo o tradicionalismo para o futuro. O tema que me foi proposto falar aos senhores nesta manhã é um assunto muito importante, que nós temos de dar uma importância muito especial, pois é realmente relevante nós sabermos diferenciar ser de estar tradicionalista. Primeiro, nós precisamos partir do princípio do que é ser, do que é estar e do que é o tradicionalista.
Começamos por este, que são as pessoas que trabalham em prol da nossa tradição, são aquelas que colocam as peças da nossa tradição em movimento, que valorizam a nossa cultura, que a perpetuam pelo nosso meio. Ser, na essência da palavra, significa você pertencer a algo, fazer parte de alguma coisa. E estar, por sua vez, é você ser por um dado momento. Diante disto, fica evidente a principal diferença entre ser e estar tradicionalista. As pessoas que estão tradicionalistas são aquelas que cultuam a nossa tradição por um período determinado de tempo, seja por uma semana, seja por um dia, como, por exemplo, na Semana Farroupilha, quando essas pessoas participam de um fandango numa entidade, ou até mesmo, por exemplo, quando elas vão participar de um festival nativista, que é onde nossa cultura também se preserva. Ser, por sua vez, é você ter o tradicionalismo como parte majoritária da sua vida. É você viver em prol da nossa tradição, você trabalhar isso cotidianamente. No dia de hoje, eu não poderia deixar de citar este evento, onde nós temos 74 prendas concorrentes, com suas famílias, com suas regiões. Todo o movimento tradicionalista se encontra aqui, onde pessoas estão vivendo essa nossa tradição, onde nós podemos mostrar ao Rio Grande do Sul o quão forte é o tradicionalismo. Mas nós não podemos ver as pessoas que estão tradicionalistas como algo ruim, porque, assim como nós, elas também preservam a nossa tradição, só que por um período de tempo, como já falei aos senhores. Nós, enquanto tradicionalistas, temos de trabalhar também para que essas pessoas venham fazer parte do movimento. Já nos disse Salvador Lambert, no livro ABC do Tradicionalismo, que o tradicionalismo busca preservar as boas coisas do passado. E é isso que nós fizemos com o nosso trabalho, como, por exemplo, o nosso trabalho de prendas junto às comunidades, o trabalho dos peões, e também até as invernadas artísticas que levam a nossa tradição com a dança. Então, nós temos de trazer essas pessoas para que tenhamos ainda mais força no nosso tradicionalismo, para que mais, talvez as pessoas que estão tradicionalistas não tenham essa oportunidade de conhecer o quão bonita é a nossa tradição. Então, cabe a nós fortalecer ainda mais o nosso meio para que a nossa cultura se perpetue ainda mais, para que tenhamos mais pessoas sendo tradicionalistas cotidianamente, para que a nossa tradição se preserve ainda mais. Muito obrigada. Um pago sem um gaiteiro é mato sem passarada, é noite sem madrugada, é rancho sem candeeiro. Por isso, todo gaiteiro reponta sua existência, levando a voz da querência como se fosse um tropeiro. Luiz Carlos Borges nos presenteou com estes versos em sua música Coração de Gaiteiro, onde revela que nós temos a alma atada na gaita e a vida num chamamê. E é numa gaita de voz trocada que dou início à minha prova artística. Apresento aos senhores a vaneira Fandango do Paraná. Abre essa gaita que eu abro o peito num chamamê. Abre essa gaita de luz e sonho, de força e fé. Abre essa gaita que eu abro o peito num chamamê. Abre essa gaita que eu tô contigo.
Como a música, a dança é uma das mais antigas formas de arte que existe e está em nossa sociedade desde os seus primórdios. No Rio Grande do Sul, a chegada de diferentes colonizadores influenciou fortemente na nossa formação cultural e, consequentemente, nas nossas expressões de arte através das danças tradicionais e das danças gaúchas de salão. Representando o ciclo dos pares enlaçados, apresentou senhores como dança tradicional, a vaneira marcada, e como dança de salão, o bugio, ritmo eminentemente gaúcho, que saiu das serranias missioneiras e como uma ave mensageira fez morada em todas as gaitas do Rio Grande do Sul. Quem é que não se diverte no balanço do bugio? É no floreio da cordiona chorona que a índia da sarandeia João. É no compasso do bugio que o Rio Grande bate o pé, seu José. Vamos dançando noite adentro até cavar poeira do chão com garrão. E o fandango só termina por sina quando cantar o ganizé. Coreografia do Rio Grande aqui nasceu e se expandiu. Candeeiro dessa querência que jamais corre o pavio. Nas quatro estações do ano, faça calor, faça frio, quem é que não se diverte no balanço do bugio? Thank you.
retribuir. O tradicionalismo também nos ensina sobre a humildade do gaúcho altaneiro, que tem a gratidão como um dos mais preciosos sentimentos. Afinal, ninguém consegue nada sozinho. Por isso, agradeço a cada pessoa que me ajudou a chegar até aqui. Aquelas que estão comigo desde meu primeiro passo, ou as que encontrei pelo caminho. Mas todas, da mesma forma, foram essenciais para a construção dos degraus necessários para que eu pudesse estar aqui mais uma vez. Em especial, agradeço aos meus pais e à minha irmã por todo o apoio e incentivo durante todos esses anos. Agradeço a toda a minha família Unidos por sempre estarem ao meu lado e a cada pessoa dessa entidade que jamais me negou auxílio. Agradeço a minha querida gestão regional por terem se demonstrado os verdadeiros amigos e me estenderam a mão nos momentos de dificuldade. A toda a sétima região, em nome dos meus amigos tradicionalistas que sonharam junto comigo e que estão aqui presentes hoje para juntos também realizarmos. E, é claro, a coordenadoria regional, por todo o apoio necessário. A vida é feita de sonhos. Sem eles, nada teria sentido. Estar neste palco sagrado é renovar as esperanças e certezas de que eles realmente podem se realizar. Até porque, se não houvesse essa possibilidade, a natureza jamais nos instigaria a tê-los. Por isso, sigo firme na eterna busca dos meus sonhos, levando comigo a tradição gaúcha por onde quer que eu vá. Porque se hoje sou o que sou, é graças a ti, meu Rio Grande do Sul. Muito obrigada. Grita mais alto a emoção, bate forte o coração. O nosso amor tem as cores desse chão. Dança a prenda e o peão, alegria em vibração. Somos unidos, unidos pela tradição.